A véia disse que ia acender a fogueira e acendeu mesmo, Duvalina. Rapaz! Só tem a senhora tocando. Só tem a senhora acendendo fogueira aqui, minha mãe, não tem mais ninguém. Ninguém, tomar que a senhora pague multa. Tomar que a senhora pague multa, não tem ninguém acendendo fogueira. Olha a cara aí, ó, Duvalina, olha, tá vendo? Oxi, a fogueira! Olha quanta caiu. Então, volte pra cá, minha mãe. Deixa isso aí, minha mãe, pelo amor de Deus. Aí. Pronto, agora vamos entrar.